Salve, salve galerinha, sejam todos bem-vindos aí no canal do VK. Vamos aí partir para mais um gameplay. Pessoal, seguinte, eu fiz uma gameplay bem da hora aí junto com o Mauro Willi, brother meu das antigas. A gente tentou jogar juntos ali e acabamos que ganhamos uma partida. Então foi bem da hora e eu gostaria de estar agradecendo isso aqui para vocês. A última live que eu fiz bateu média ali de 400 pessoas me assistindo e atingimos aí quase 1.400 likes na live. Isso para mim é muito bom, primeira vez que a gente bate essa meta de like aí. Obrigadão mesmo de coração. Então, se você puder fortalecer esse vídeo aí, vamos bater uma meta aí de 400 likes. Conto com vocês. Forte abraço. Vamos pro vídeo. Fui! First things first, I'ma say all the words inside my head. I'm fired up and tired. Querido, Maurão, aqui mesmo, irmão. Vamos cair aqui embaixo mesmo. Cai aqui, né? É, não deu pra cair lá não. A princípio só tá caindo a gente aqui, mano. Salve Marcos, Luiz, Alan Castro, seja bem-vindo aí no canal. Obrigado aí, Game Over, obrigado aí, cara. Top a sua presença e prestigiando nosso canal, velho. Daniel Vlogs, é nóis, velho, seja bem-vindo também. Maurão, tu acha alguma besta aí, tio? Dá ideia pra gente. Besta? É. Quero tentar matar alguém de besta daqui pra mais Entrou tarde. agora ou já tinha? Não, entrou agora. Tá sem mochila, Mauron? Tá sem item? Tô. Sem mochila, mas já tô com arma já. Tá, então tá suave. Não, achei uma mochila aqui. Falou pra inscrição, Maicon Games. Tamo junto, mano. Vê gasolina, você pega, tá, Mauron? Tá dentro dessa casa? Tô dentro das casas. Mauro, sai daí rapidão e vem pra cá, mano. Pra gente ficar mais próximo, porque tá muito longe. Se acontecer alguma coisa, você não vai conseguir chegar aqui a tempo, não. Deixa eu ver Uma se a caixa, você quer? airdrop. Acho que esse airdrop caiu aqui. Ó, Mauron, vem pra pista aí. Quer car? Não, vem pra pista, vamos pegar esse airdrop ali, Mauro. Eu acho que tem um carro no final da direita ali, Mauro. Dá uma olhada ali, ó. Vai lá pro final daquela casa na direita lá, ó. Na minha direita, isso. Para dar negativo aí. Vou parar aqui em cima pra dar cover. Tá. Vai pegar naquele outro carro ali. Ah, mano, silenciador de rifle 8x. Tem medkit aqui, eu vou pegar. Pegar minhas munições de volta. Tem um silenciador de rifle aqui, tu tá de rifle? Tô de sniper. Tá, Tô de. Pega o silenciador aqui. Aqui, se tirar a arma da mão, ele não corre mais, não, né? Dá lá mesmo? É o seguinte, mano. Pra tu correr mais aqui, tu tem que tomar todinho, entendeu? Essa é a Uma real. busca. É pra isso que eles colocam o todinho, pessoal. Não é só pra você recuperar a vida, não. Até no pub, pra você correr um pouco Essa mais Rambo rápido. aqui, não presta? Eu não uso isso, não. Então tá aí, ó. Aí você corre um pouquinho mais rápido quando você toma, parece que dois todinhos aí. Vamos nessa, Mauro. Levar o carro? Não, pega esse aqui. Não, eu tô com gasolina aqui. A moto aqui, ó. Montei. Aí, montou o que sabe. Essa habilidade é bem boa, viu, Nossa. pessoal? Aí mitou, velho. Na moral. Já vamos dar uma luteada aí, Moron. Aí mutou o que sabe. Ai! Vamos ver se ela é boa na estabilidade, hein, pessoal. Pô, mano, eu tô achando ela bem suave, bem gostosa de pilotar. Tá andando pra inferno, né? Tá, tem uns casinhos. Casinha ali pra cima, vamos lá. No ping é tudo junto, pessoal. Você pode testar por 3 dias gratuitamente aí sem pagar nada. Pois eu vou fazer um vídeo aí ensinando vocês aí como vão fazer pra utilizar. Vamos esperar um pouquinho aqui, mano. Que a gente tem visão de tudo. Tem kit aqui, mano. Eu tô muito cheio. Se quiser pegar, tá? Eu só tenho um, cara. Pega lá dentro, lá, vai. Um fogo isso. Inimigo, inimigo, inimigo. Direção. É. SE. É, tu, SE peça de quê? Já foi? Tem Já mais? Foi. Tomou na cabeça, eu só vi um só. Tá,
Valeu, Mauro. Inimigo, direção. 195. Só parar, só parar. Caraca, Mauro, que visão é essa, cara? Ô, guys. Boa noite aí. E aí, ô, Lucão, beleza, cara? Chegou agora? Mauro, monta aqui que tem mais um. Como é que tá aí, VK? Muito bom? Top, Lucão. Aí, o cara aí na frente, o cara aí na frente, VK. Atira. Atira, Mauro. Mas eu tô com a sniper, pô. Não, mano, tu não tem duas snipe não, cara. Você tem outra arma na mão, tem como trocar. Sim, mas montado não dá, eu tentei trocar, não deu. Aham. Uhum. Tá suave. É, tem colete 2 aqui. Não. Compensador é muito bom, velho, pra cá. Tomei um tiro, direção. Ei, 7-5, me salva aqui. Então, caraca, caiu. Corre pra cá, sai daí que o tiro tá vindo aí, Mauro. Corre pra cá, direção, Mauro. Vou pegar ele agora. Tá, aí. Aí. Saiu. Ele tava ali nas pedras em E, lá do outro lado. Tem cara atrás da gente aqui, mano. Vamos pegar nossa moto aqui, vem cá. Tá bem exposto. Ah, não vou pegar a moto não, mano. É o seguinte, a gente tem que pegar esse cara do E lá. Sim, ele vai ter que descer, né? Tem cara aqui, nas nossas costas aqui, ó. Faz o seguinte. Eu quero achar esse cara, mano, esse filho da mãe. Mano, eu vou apertar um, eu fico apertando aspas, velho. Aí sai da neta. Eu vou pegar o colete do cara ali que eu matei, mano. Mauro, falta 5 pessoas, tá? Então um tá aqui pra trás. Tem um pra cá. Ó, tem 8x. Mauro, só cuida rapidão. E vambora daqui. A gente tá safe. Vamos pegar uma casa dessa aí. A gente tá safe sim. Vamos ficar dentro do galpão aqui, ó. O cara ali. Eu vi agora. Dei um nele. Mauro, vou tentar curar a vida, tu pega ele. Tá, pega o cover, mano. Só pega o cover. Ele sabe que eu tô aqui, tá? Caraca, se eu soubesse tacar granada, eu tacava uma lá. Calma aí que eu vou jogar alguma coisa. Tá lá. Correu pra trás das caixas. Não tenho visão dele. Eu tô aqui, mano. Agora eu não sei onde ele tá, certamente. Fica no cover. Não, tá atrás dessas caixas brancas ali, ó. Ali pra trás, ali. Foda as costas aqui. Aquele outro cara vai vir tá. Nas costas. Pega o cover que eu vou pegar ele, mano. Só pega o cover. Tá, eu vou dar uma acertada aqui. Cadê ele, mano? Tá aí, pô. Matei. Boa. Puxa aí, puxa pra cá. Vamos pegar cover nas casas aí. Deixa a gente tá mais seguro. Uma casinha de segundo, dois andares. Sim, aí. Eu vou fazer isso, mas ruxa pra cá. Tem aquele cara que vai pegar a gente nas costas ainda, entendeu? Sim. Mano, eu tenho quase certeza que a gente vai tomar nas costas, velho. Pega o galpão, vai pra dentro do galpão. Vai. Nossa, mano. Tá muito lento. Sim, eu achei legal até a animação, tá, só que ele ficou um pouquinho mais travadão, né, assim, mais devagar. Ó, tiro na nossa frente aqui, ó, direção 120 ali, ó. Você ouviu o tiro aí? Não ouvi, não. Não ouvi, não, só sei que veio de lá. Vem cá, vem pra cá onde eu tô aqui. A gente fica na negativa. Obrigado pelo follow aí, meu querido. O que atualizou, tem um vídeo no canal mostrando aí, inclusive tá na descrição. Mauro, tem cara na direção 120, tá? Faz o seguinte, tu cuida das minhas costas aqui, ó, que eu vou cuidar da nossa frente aí. Tô olhando 120 aqui. Não, cuida do 30-15, mais ou menos. 15, tá. Ó, tiro na direção 165, tá? Cara, aqui é... Ah, tô vendo lá o cara. Atira, tio. Foi. Recua que tem outro aqui. Matei também. Tô boa, Maurão. Falta só mais um, Mauro. Que falta o cara que a gente viu. É esse aqui, ó. Tá por aqui. É esse aqui que falta. Sim, vai indo pro gás. Pra safe, aliás. Vamos andar junto, Mauro. Falta só aquele cara, velho. Tá, ele deve estar deitado ali, ó. Tá deitado aí. Eu acho que ele não tá lá, não. Eu acho que ele tá aqui, ó. Aonde tá safe. Uma árvore ali também, pode estar ali. Vamos andar junto. Sim.
Vou esperar o gás fechar. Eu tomei, tomei. Direção 675. Tô vendo. Atrás da árvore que eu falei. Isso. Pera aí, que eu vou curar a vida, aí tu vai rushando junto comigo. Tu vai pela direita ou pela esquerda? O ruim é que ele tá safe, hein, Mauro? É, então. Vai, vai indo, vai indo. Vai indo, tô rushando. Tô indo. Tá deitado. Vai, Marão. Só pegar. Matei, boa, matei, GG. Matei. Sobe a hashtag, pessoal. Primeira do dia, hein? É sim. Boa. Ainda me...